Vamos rezar o Salmo 88. Eis que a sua descendência durará eternamente. Ó Senhor, eu cantarei eternamente vosso amor. De geração em geração, eu cantarei vossa verdade. Porque dissestes, o amor é garantido para sempre. E a vossa lealdade é tão firme como os céus. Eu firmei uma aliança com meu servo, meu eleito, e eu fiz um juramento a Davi, meu servidor. Para sempre no seu trono firmarei tua linhagem, de geração em geração garantirei o teu reinado. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo onde encontro a salvação. Guardarei eternamente para ele a minha graça e com ele firmarei minha aliança indissolúvel. Amém. A você, meu irmão, minha irmã, saudações de paz. Cantamos hoje o Salmo 88, que contém ao todo 53 versículos. A liturgia tomou 6 deles, organizados em 3 estrofes e o refrão que se inspira no versículo 37. Os estudiosos da Bíblia reconhecem nesse Salmo a mistura de estilos, pois a primeira parte é claramente um hino de louvor, enquanto a segunda tem nitidamente o sentido de súplica. A figura do rei de Israel é central para a compreensão desse Salmo. Vamos comentar os versículos cantados hoje. A primeira estrofe, formada pelos versículos 2 e 3, aparece como introdução. O salmista crê na fidelidade do Senhor e, tendo experimentado como Deus é bom, promete cantar eternamente os seus louvores. Acompanhe comigo. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração, eu cantarei vossa verdade. Porque dissestes, o amor é garantido para sempre e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Segunda estrofe, ou versículos 4 e 5, destaca a aliança entre o rei e o Senhor. É uma recordação das promessas divinas. Escute comigo. Eu firmei uma aliança com meu servo, meu eleito, e eu fiz um juramento a Davi, meu servidor. Para sempre no seu trono firmei tua linhagem. De geração em geração garantirei o teu reinado. Os versículos 27 e 29 compõem a terceira estrofe de hoje. O rei é considerado filho primogênito e sobre os reis da terra está o Altíssimo. Sendo filho, pode invocar a Deus como pai. A lealdade de Deus para com o rei vai além da vida de Davi e de cada monarca. Ela se vincula à fidelidade de Deus como parceiro da aliança. Com atenção, acompanhe comigo. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Guardarei eternamente para ele a minha graça e com ele firmarei minha aliança indissolúvel. A fidelidade de Deus à aliança com seu povo encontra seu auge na encarnação e Páscoa de seu Filho. Ao celebrarmos a memória de São José, esposo da bem-aventurada Virgem Maria, lembramos quem de fato pode chamar a Deus de Pai: Jesus Cristo, o Filho unigênito.
É em Jesus Cristo que todos somos salvos e feitos participantes da vida divina. De geração em geração, dia após dia, a descendência do Senhor durará para sempre. Tudo pode passar, mas Ele permanece para toda a eternidade. Que juntos possamos declarar que somos filhos escolhidos, que somos parte dessa descendência, que somos o povo do Senhor. Vamos juntos entoar o Salmo 88 com muita alegria. Eis que a sua descendência durará. Eis que a sua descendência durará eternamente. Eis que a sua descendência durará eternamente. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor de geração em geração. Eu cantarei vossa verdade, porque dissestes: o amor é garantido para sempre, e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Eis que a sua descendência durará. Eis que a sua descendência durará eternamente. Eis que a sua descendência durará. Eis que a sua descendência durará eternamente. As promessas de Deus se realizaram em seu Filho Jesus Cristo. São José se consagrou ao serviço daquele que veio para resgatar o que estava perdido e para dar vida em abundância a todos. O ministério de Jesus, a serviço dos pequenos, especialmente dos enfermos, dos leprosos, das mulheres e das crianças, mostrou-nos a face misericordiosa do Pai. Deus é amor, afirma pela primeira e única vez em toda a Escritura o evangelista João. Agora, este amor tornou-se visível e palpável em toda a vida de Jesus. A sua pessoa não é senão amor, um amor que se dá gratuitamente. O seu relacionamento com as pessoas que se aproximam dele manifesta algo de único e que não se repete. Os sinais que realiza, sobretudo para com os pecadores, as pessoas pobres, marginalizadas, doentes e atribuladas, ocorrem sob o signo da misericórdia. Tudo nele fala de misericórdia. Nele, nada há que seja desprovido de compaixão. Que o Senhor da história abençoe e guarde você e sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.